eu estivesse em FNA 1 e 2, criado por Golden, vou deixar esse personagem aqui. Se você é o nome dele, comenta aqui embaixo que eu vou deixar um coração no seu comentário. Os outros animatronics. Isso é um tipo de brincadeira? Porque se for, eu não acho graça nenhuma. Ai, que isso? Diga, o que você tá fazendo? Aproveitando, lindinho. Não vai fugir de nós. Respira, meu Deus. E o que tá acontecendo com os animatronics? Que foi isso? Meu Deus! A Fox! Corre! Minha Nossa Senhora Bonnie! Conseguiu desviar de todas! Fechou a porta. Acho que aqui eu tô seguro. Eita! Ai, meu Deus! Quem é vó? Ela beijou ele! Para! Eu sou você! Eu não ligo! Minha nossa. Chega! Você não pode se esconder. Por onde ele foi? Agora ninguém me encontra. Alguém apareceu. Acho que não deu muito certo. Minha nossa senhora. Literalmente um monstro. Eu tô morrendo de rir, velho. Eu tô morrendo. Ela pulou em cima dele. E agora quem poderá me defender? Abalou. Meu Deus do céu. Obrigado por me salvar. Golden, o que você tá fazendo aqui? Eu sei lá, eu nem queria estar aqui. Um tempo depois. Ai, Deus. Alguém salvando. Cassidy. Uma hora depois. 30 minutos depois. Eu não aguento mais ficar aqui. Golden, que horas são? 3:30. Chega, vamos embora. Tive uma ideia. Eita. E agora? Olha só. Elas estão ali, Freddy e Bonnie. Ai, meu Deus. Elas não estão gostando disso não, velho. Pronto, conseguiu afastar todo mundo. Essa foi boa. O que você tá fazendo? Nada, vamos. A saída é bem ali. Vocês pensavam que podiam fugir de nós? Eita. Você acha que pode lidar com todos nós? Talvez. Eita. Meu Deus. É, ela não tá sozinha. O Golden! Uou, acho que todo mundo caiu. É só isso. Então quem apareceu? O Puppet? Onde vocês estavam? É uma longa história. Estamos esperando vocês no palco. Certo. Golden. Oi. Tem uma coisa que eu quero fazer. Mas eu não sei se é a coisa certa. O quê? Ela deu um beijo nele e saiu correndo. Que lugar é esse? Oh não, oh não. De novo ele tá no mesmo lugar, velho. Oh não. De novo não. Ufa. Ai, com que ela tá? O que ele dá? Não me devorem, por favor. Golden, somos nós. Ah, foi mal, como vocês vieram aqui? Nós viemos aqui através de um portal. E o que você tá fazendo aqui? Vim aqui da mesma forma que vocês. Não se pode nem dormir. Tadinho. Tem alguém vindo. Golden, sai daí. Eu tô tentando. Não consigo me teleportar. Eita. Golden, você é muito pesado. Falou a máquina que se acha leve. Sem briga, vocês dois. Tá, tá. A gente deve ir logo pra sala de segurança. Então vamos. Porque eu não consigo me teleportar. O jeito é ir andando. Eita. Por que ele tá demorando tanto? Um tempo depois. Ih, do que tá vindo? Meu Deus. Tá. Olha a cadeira, velho. Minha nossa, uma hora depois. Deve ter algo pra comer aqui. Por que tem um taco
taco numa pizzaria. Ih, quem tá ali? Meu Deus, desculpa. Desculpa. Tá tudo bem? Eu tô. É que eu não posso mais fazer meu show no palco. Eu te entendo. Olha, o que acha de nós sermos amigos? Claro. A gente se vê por aí. Onde você tava? Fui comer alguma coisa. Golden, posso te fazer uma pergunta? Claro. Você tá interessado em alguma dessas garotas? Ah, claro que não. Ah, Puppet, você sabe que eu só tenho olhos pra você, né? Eu nunca seria capaz de trocar por outra menina qualquer. O que tá escutando? Tô de vela, normal. 2 horas depois. Eita. Ai! Agora você é meu. Se eu fosse você, eu sairia correndo daqui. Por quê? Por causa dela. Ah, Puppet! 1 hora depois. O que aconteceu com você? Minha nossa. Eita, o que elas estão aprontando? Xiii, que barulho. Que bom te ver aqui, Freddy. Sai de cima de mim, cara. 2 minutos depois. Então, Freddy, é o seguinte. Nós estamos numa pizzaria igual a nossa, só que os animatronics são todos meninas. Que querem te devorar de qualquer maneira. Então você não pode de maneira alguma sair dessa sala. Então não saia daqui sem ser urgente, tá? Ok? Acho que ele já foi, Freddy. Mo chegou e já foi pego. Deixa eu ver aonde ele tá. Golden, cadê o Freddy? Tô procurando ele. Em nenhum lugar. Finalmente eu posso brincar. Minha nossa. Será que o Freddy tá bem, gente? Vocês estão bem, gente? Eu pareço bem pra você? Deixa eu ver o que tá rolando. Não. Por favor, se você fazer isso, você vai se arrepender. Eu vou lá pegar o Freddy. Toma cuidado. Eu vou. Por favor, funciona. Aí, teleportou. Deu certo. Bora sair daqui. Tá. Vai demorar muito. Eu só tenho um problema com o meu teleporte hoje. Que bom saber disso. Eita. Saudades? Golden. Freddy, solta ele. O que, neném? Eita, Puppet. Freddy, ajuda ela, eu tô bem. Por que você tá defendendo ele? Porque ele é o meu namorado. Oh. Você não tem chance contra nós dois. Quem disse que eu tô sozinha? Ai, chegou todo mundo. Vocês estão perdidos. Será? A Puppet cresceu. E o Golden também. Minha nossa. E agora? Eu tô sacando a Puppet. Eu acho que todo mundo pegou no sono. Oh, eles foram... Meus amigos, como vocês viram, se eu estivesse FNIA 1 e 2, e meu Deus, que loucura. E se eu não me engano, tem continuação, tem o 3 ou 4, eu quero saber se vocês querem que eu continue trazendo. Comenta aqui embaixo e não se esqueça de passar no canal do criador, o Golden, que tá aqui no primeiro comentário fixado. Deixa o apoio de vocês lá, que é muito importante, deixar muito like, se inscreva no canal. E eu vou ficando por aqui, muito obrigada a todos vocês que assistiram e até o próximo vídeo. Fui!